Mas e aí, gente? Curtiram o filme? Bárbaro, cara. Filmaço aí. Recomendamos a todos. Ai, Fred não veio. Liga pra casa da Raquel, vai ver ele tá lá. Vai se prejudicar, vai atrapalhar os seus estudos de vestibular. Você já imaginou se sua mãe ficar sabendo dessa briga toda? Confusão que não vai dar? Rafaela, eu não sou igual a você. Eu não consigo ouvir tudo calada sem reagir, entendeu? Mas nem sei o que essa menina tá fazendo aqui. Se depender do Rodrigo, não coloca ela na peça. Ela é aluna da escola, claro. Tem direito. Além disso, é amiga da Marcinha. Coitada da Marcinha, né? Não sabe a cobra que traz pra casa. Ô, dona Matilde, assim a senhora costuma a gente mal toda vez que a gente vem aqui a esse banquete. Assim nós vamos marcar todas as reuniões aqui, né? Ah, bom, não seja por isso. Vocês todos são sempre muito bem-vindos. Viu, gente? Ah, não. Vocês já vão? Não vamos demorar, né, Rodrigo? Passamos só pra dar um alô. E daqui a pouco também vocês vão começar a falar sobre teatro e a gente tá fora dessa. Tudo bem. Bom, não vou prender vocês, né? Devem estar querendo namorar. Mas come alguma coisa, bebe alguma coisa. Vamos ficar mais 10 minutinhos. Tá bom. Boa noite, garotada. Ei, pai. Como é que tá tudo aí? Tudo ótimo, pai. Fica com a gente um pouco. É uma reunião de jovens, eu vou atrapalhar. Parece. A Luciana, pelo menos, poderia ter vindo, né? Porque ela é ainda bastante jovem. Mas não é mais adolescente, né, mãe? Tudo em ordem? Maravilha. Tô te achando muito pra baixo hoje, filhinha. Ai, mãe, eu tô mesmo. Perdemos um médico hoje. Um dos melhores da clínica. Eu sei, eu ouvi no rádio. Parece até que ele era famoso, não é isso? Não, os dois ali, ele e o César. Os dois melhores do Rio. Mas ele era bem mais velho que o César, não é isso? Ah, sim, ele foi professor do César. Da Laura também. Você lembra da Laura, não? Ah, lembro, sim, claro. A sua antecessora no coração do César. Mãe, pois é. Ela vai substituir, vai chefiar a equipe no lugar dele. Nossa, mas assim tão novinha? Não, mas ela é muito competente, mãe. O que se pode esperar dessa vida se até os médicos morrem? Ai, filhinha. Ai, me diz uma coisa, Luciana. Uhum. E o Diogo? O que tem o Diogo, mãe? Sei lá, vocês não voltaram a se encontrar depois daquele dia? Sim, nos encontramos, sim, na praia, no Nick Bar. Mas nem me lembro. Vem cá, por que você anda tanto me perguntando sobre o Diogo, hein? Preciso dizer por quê. Porque ninguém mais acredita naquele casamento e porque eu conheço você. E o César também não gostou nada do beijo que ele te deu na praia, que você me contou. Isso ficou como uma provocação, né? Ah, não gostou, mas também não disse nada, mãe. Vai ver, ele até esqueceu. Você ainda tem esperança, né, filha? Tá bem, ok. Então, vamos supor que ele se separe da Marina. Tá, nessa suposição, provavelmente ele vai galinhar muito e nem vai pensar em mim. E você? Ai, sei lá. Eu penso nele, sim. Mas eu acho que ele pensa em mim de vez em quando também. Ai, mãe, mas pensar, e daí? Pensar todo mundo pode, não quer dizer nada. Mas ele tá lá em Petrópolis, tá lá tentando se acertar. Eu tô torcendo que ele fique com a Marina, pra eu... Eu tô muito bem com o César, não estou? É exatamente isso que eu ia te dizer. Você tá muito bem sem o Diogo. E você sabe o que fazer da sua vida, não vou me meter. Agora, não cai em tentação, filha. Não vale a pena. Tá? Bom, um beijo. Tô indo, a Taúfa e o Jairo estão me esperando, né? Ué? Você não tem show hoje? Não, minha filha, é folga. Ah, é? E o seu pai resolveu jantar com a Helena. Esses dois é que tem que se acertar, né, mãe? E você, melhora essa carinha, tá?
Minha amada. Me liga, hein? Qualquer coisinha, me liga. Tá bom, minha pretinha. Beijo, mãe.